Fala família, tudo beleza? E agora solta a vinheta. Fala família, tudo beleza? Hoje eu tô aqui pra fazer o vídeo do terceiro vídeo, né, do Arraiado do Cauã. Já vai deixando seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perder, maratona no canal inteiro que estamos cheio de vídeo legal. E vamos rumo aos 150 inscritos, beleza? E amanhã é o último dia do Arraiado do Cauã. Infelizmente, galera, amanhã acaba o Arraiado do Cauã, beleza? Se inscreve na segunda temporada do Arraiado do Cauã, deixa muito like, comenta, pede no meu Instagram, manda o canal pros amigos, beleza? Ó, gente, nesse vídeo eu vou acender a tão gloriosa fogueira do Festa Junina. Olha isso, galera, essa casa aqui é gigante. Fogueira de Festa Junina, olha isso, galera, o tamanho dela. Ela é muito alta. E temos que fazer, né, as honras para acender ela. Deixa eu pegar o isqueiro. Vamos lá, galera. Acender a fogueira de festa junina. Então, lá. Vamos lá. Conta comigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fogueira de festa junina. Aê! Bora acender esse aqui tudo. Vai pegar fogo em tudo. Acende, acende. Vai. Uhul! Aê, galera, acendemos a tão gloriosa fogueira de festa junina. Vou até quebrar essas coisas aqui que não precisa. Ih, galera, acendemos a fogueira do Arraiado do Cauã. Olha, gente, fogueira queimando. Merece até a musiquinha de festa junina agora, galera. Ó, solta a música. Meu Deus do céu. Ó, galera, fogueira queimando. Vamos assistir de baixo aqui, ó. Ih, tá caindo faísca tudo aqui, ó. Uhul. Nossa, galera, esse arraial promete. Olha isso, gente. A fogueira já de festa junina queimando. Olha as bandeirinhas, eu decorei tudo. A fogueira, ó, pra gravar esse vídeo pra vocês. E depois é só tacar fogo em tudo de novo também. Pra acabar. Olha, galera, fogueira. Vamos até assistir aqui dessa casa aqui, ó. Da minha casa, né? Assistir a fogueira queimando. Olha lá, galera. Esse é um ótimo jeito de finalizar, de amanhã, nós finalizar. Esse é o vídeo especial, né, galera? Muito especial. Acendendo a fogueira, ó. Deixa eu até aumentar o volume pra vocês. Barulhinho do fogo. Uhul! Vou até acender mais aqui, ó. Uhul! Esperar a fogueira acabar, né, gente? Ah, as faíscas caindo lá embaixo. Ih! Vamos assistir aqui em cima das bandeirinhas, ó, galera. Um jeito de agradecer, né, galera? Comemorar também os 50 inscritos, ó. Acendendo a fogueira de festa junina, né, galera? Acender a fogueira. Ó. Chique. Vou botar mais fogo aqui? Não, não tem. A fogueira tá queimando. Uhul! Bota a música, DJ. Que legal, galera. Não é finalizando o arraiado. Deixa eu até juntar já essas tochas que já estão caindo aqui, ó. Limpar o terreno que a fogueira tá chegando aqui embaixo. E nossa, galera, vocês nem viram o tamanho dessa fogueira de perto. Olha aqui o tamanho dela. Queimando ainda, ó. É muito grande. Demorou muito pra fazer ela. Todos os anos eu vou fazer esse vídeo e mostrar pra vocês. Ó, tá
chegando no fim da fogueira. Comemorar o arraial do Cauã, né, gente? Qual festa junina que não tem fogueira, né, gente? Olha ela queimando, gente. Tudo. Se não me engano, a fogueira tava aqui assim, ó. Se não me engano. Aqui assim, ó. Olha de cima, queimando, galera. Chegamos no fogo. Acabando o arraiado do Cauã, né, galera? Não, cadê o arraiado do Cauã? Acaba amanhã, né? Mas acender a fogueira nunca tem que ser no último dia, né, galera? Que bonito que fica lá queimando a fogueira, sabe? Vamos já juntar as tochas que tá ficando aqui. Eu vim de botar muita tocha pra ficar bonitinho, ó. E o fogo tá chegando aqui, ó, moleque. Eu não vou queimar nada, eu não vou quebrar nenhum bloco. E deixar a fogueira queimar sozinha. Não vai interferir em nenhum bloco. Esse vídeo vai ficar muito longo, né? Ó, vem na banheira da Hidra aqui, ó. Fico olhando queimar a fogueira. E é restrito aqui, ó. Restrito, não passa aqui, né? Quem não é autorizado, só eu posso passar. Até botar uns amigos aqui que eu tô me sentindo um pouco solitário. Vou botar mais gente aqui, ó. Que é festa agora. Eu tenho que matar os pequenininhos, porque senão os pequenininhos vão fazer a festa, ó. Vocês pequenininhos não, os pequenininhos são chatos. Vocês vão bugar tudo lá. Ó a fogueira chegando ao fim, galera. Basta fazer... Vou deixar alguns vivos. Fogueira chegando ao fim, galera. Felizmente chegamos ao fim do arraiá. No arraiá da minha vila, né? Não do Cauã, mas o final do arraiá da minha vila, ó. Não restou nada da fogueira, ó. Terminando de queimar aqui o resto, ó. Já praticamente acabou, né? Só falta essa cerca ali, ó, queimar, ó. Esses dois blocos aqui, ó. Daí acabou arraiar na minha vila. Último fogo! Vai, acaba o fogo. Último fogo! Acabou! Acabamos, galera. Espero que você tenha gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Se você perder o maratona do canal inteiro, que estamos cheio de vídeo legal. E vamos arrumar os 150 inscritos, beleza, galera? Então é isso, falou!